Três pessoas, entre elas um adolescente de 15 anos, essas pessoas foram detidas suspeitas de tráfico de drogas na cidade de Caratinga. De acordo com a Polícia Militar, as apreensões foram possíveis graças a uma denúncia. E a Alessandra está de volta aqui com detalhes dessa denúncia. Já falei com a Alessandra hoje? Não? Boa tarde para você, Alessandra. É, Nico, boa tarde para você, boa tarde a todos que estão sextando conosco aqui no BG. Então, Nico, mais uma baixa importante na ação criminosa, no tráfico de drogas ali na região de Caratinga e graças a denúncias anônimas que são tão importantes aí nessa ajuda ao trabalho da polícia. Quase uma centena de pedras de crack, dezenas de porções, barras e também tabletes de maconha, balança de precisão, faca e dinheiro foram apreendidos, foram o saldo aí dessa ação realizada pela polícia no Complexo Santa Cruz, em Caratinga. Os militares, conforme as informações aí da polícia, os militares abordaram um homem que estava com entorpecentes. Ao realizar buscas na casa desse homem, a polícia percebeu que numa casa vizinha havia ali um material que estava meio suspeito. Então a polícia foi nessa casa do vizinho e encontrou lá esses materiais ilícitos que a gente citou aí, esses materiais que a gente vê aí também nas imagens, né? Além de tudo isso aí, dois homens e um adolescente de 15 anos foram encaminhados para a delegacia. Nico, é com você.